Vamos começar a fazer a berinjela? Porque a berinjela você vai ensinar a fazer o patê também. A berinjela, a murruga e o patê. Perfeito. Ó, você de casa está aprendendo vários pratos. Obrigado, Lucas. Tem que olhar se não tem nenhum convidado por aqui, né? Se não tem nenhum bichinho. É um convidado. Mas se aparecer, a gente vai fazer na hora. Olha, não tem. Eu costumo cortar em quatro. Berinjela. A moda do murruga. A moda do murruga. Essa berinjela, geralmente, é bom você comer ela depois de 3 horas que você faz. Por que depois de 3 horas? Você prepara? Porque se você preparar ela de manhã, tá para comer no almoço. Tem um bichinho aqui, ó. Tem. Porque a casca fica dura. Você, então... você tira e não come na hora, então. Não é um prato que você faz, mas não faz para comer na hora. É porque a casca fica meio dura. Se você deixar esperar 3 horas, já fica boa. Então, quanto tempo a gente deixa fritando esse? Na imersão também. Não tem tempo certo. Você tem que ficar olhando a cor que você quer. Aqui, ó, ela tem água e essas bolinhas, geralmente, quando você... Ela baixa, é o tempo que ela vai estar pronta. No meu modo de fritura, de entender. Claro. Berinjela, fácil de fazer, gostosa para você fazer... A gente pode fazer numa leva o prato e numa leva o... Porque dá tempo da gente fazer os dois. E a gente faz o patê, porque o patê... O patê é sensacional também. É sensacional. Muita gente tem dúvida. Põe na geladeira, no potinho, dura uma semana, tranquilo. E com o patê você faz com a casca também. Com a casca também. Com a casca também. Por isso que fica aquele patê daquele da cor meio marrom. Perfeito. É uma receita berinjela, frita. Frita. Perfeito. Agora você pega naquele vinagrete que você fez. Vinagrete. Tomate bem maduro. Tomate bem maduro, cebola. Cebola. Vinagre. Vinagre, azeite. Azeite. Salsa e sal. Agora você dá uma temperadinha assim. Então, já tá salgado. Essa é a berinjela que você mais gosta de fazer, meu. É o que mais gosto de fazer. Que todo mundo adora. E muitas vezes... Eu faço todo o dia. E essa berinjela, a pessoa que está acompanhando a gente, vai montar aqui? Pode montar aqui. A berinjela, quando você faz e deixa... Essa aqui você pode deixar... Como você falou, 3 horas para ficar melhor. Para ficar melhor. Ou seja, não está ideal para comer agora, viu, Lucas? Não, só okay, daqui 3 horas. Você espera 3 horas. Vou colocar o meu timer agora, o despertador, para daqui a 3 horas. Aí é o seguinte, essa daqui, murruga, então para quem tem... Acha, mas a casca não fica legal e tal. A dica tua é desse jeito fazer. Faz de manhã, come na hora do almoço. Perfeito. Aí você faz o seguinte. Agora, novamente, se abata. Se abata, aquela lá para cortar, melhor? Melhor. Se abata que vai com tudo. Na dúvida, no murruga, o murruga tem duas soluções para você na vida. Na dúvida, frita. Na dúvida usa do pão, usa se abata. Que é o melhor pão que existe. E que mais? Qual que é a outra dúvida? Dúvida é fazer. Por enquanto é isso. É fazer as coisas com carinho. Vá para a Ilha da Madeira. Ele tem o maior carinho por tudo quando ele faz, ó. Como a gente está fazendo aqui. Berinjela. Agora o prato que o Joel deu risada, porque explica o negócio do prego no pão. Prego no pão. Porque é típico português. É, prego no pão. Por que chama prego no pão? Prego no pão porque hoje ainda fazem isso. Quando você bate o bife com martelo. Martelo. Então quando você pensa em martelo, lembra do quê? De prego. De prego. Não, fica prego no pão. Porque bate a carne. Bate a carne com martelo. Perfeito.